Então, deixa eu só esconder a prévia aqui. Eita, pô, apertei o negócio errado, calma. Agora tá certo. Ok, agora sim. Ok, então vamos lá. Na última parte a gente chegou até lá em cima com alguns exércitos, né? A gente terminou de bater naquela facção de Norse que ficava aqui em cima, que é a tribo, alguma coisa, sei lá. E agora eu tô aqui meio de prontidão, caso o Ark não apareça com esses dois exércitos aqui. Não que eu acho que consigam bater nele, mas estão ali prontos pra caso ainda apareça. E agora acho que eu vou subir aqui pra bater nesses caves que estão cercando o Kislev aqui, velho. Que obviamente eu não vou deixar, né? Você pode voltar para esse pé de galeões aqui? Eu vou precisar deixar você aí, velho, por enquanto. Então você pode sair de marcha. Vou melhorar isso aqui para melhorar a guarnição. Harold. Eu poderia mandar você aqui para brigar com esses skill também, velho. Que a Lucrezia vai começar aqui agora, que eles estão cercando Kislev com o caminho e brigando pra eles. Então, obviamente, eu não vou deixar, né? Na verdade, eu pedi pra Kislev me convidar. My glacial majesty Catarina bids you welcome to Kislev. Se você me desse essas tropas e uma quantidade monetária aí. Beleza. Eu tô tentando acessar essas tropas, faz uma cota já. Será que trote, seu imundo? Não é nem xingamento, porque o nome dele é realmente imundo. I will see to it. Estende seu exército aí. Duas Chimera Hats, três abominação do Fosso Infernal. Se eu não lutar, eu ainda perco um monte de gente. Você tá louco, vamos ter que lutar, vamos lá. Lotado de monstro pesado e nem um exército cheio, velho. Ainda bem, né? Ok, vamos deixar aqui os montantes do lado, que eu vou precisar de mais dos lanceiros mesmo. Você fica aqui. Os cavalos são anti-infantaria, não vai ajudar muito aqui. Você pode ficar aqui no meio para bufar os alabardeiros, vai precisar. O Cresta também está sem montaria, então pode ficar aqui. Meu canhão órgão pode ficar aqui. Meus canhões Leonardo da Vinci fiquem aqui. Esse aqui é o regimento armado do Azarnil, que eu escutei a última parte também, né? O senhor dragão aí. E meus bucaneiros fiquem aqui. E espingardeiro pode ficar aqui atrás mesmo, que vocês vão atirar neles se eles chegarem perto. Por serem alvos grandes, vocês vão ter problema. Vamos lá. Prince of Alf One. Rapaz, esquiva! Olé! Crossbows ready, general! We serve the emperor! Swordsman! Temos que resistir ao ataque das feras. E selar aquela fossa infernal de uma vez por todas. Isso aí, velho, chumbo nela. Putz, até o Gorit tá aqui, velho. Aí é foda. Ok, atira aqui, atira aqui. Buff pra todo mundo aqui. Debuff, debuff. Vamos lá pra cima desse cara aqui. O negócio tá doido. Mais um debuff. Essa cena precisa deixar dois em cima dele, pode ir pra cá. Também pode voltar vocês. A gente ganha porque vai ficar sem liderança as ondas dele. Mas é um exército sinistro. Warhammer! March! Ready! Ready! Go!
Principalmente com o Gorit aqui, né? Ele é muito exigente com a tarefa. Battle ready. By Gaul Morag. Spearman! By Ulrich's wrath, Dakar Queen! We obey! Tá quase. What do you need? To battle! Sigmar, preserve us! For Brand! At speed! Relaxa, Slave, tá protegida. Mais um martelo de Sigmar aí pra me falar com o mundo. Vira assim que tá fugindo e vocês vêm batendo essa guerreira tão forte. Tem que pegar o Gorit, vem aqui também pegar o Gorit. Parasita, debuff. Ainda não morreu ela. Sai daí na armadeira. Olha, ainda bem que não era full stack, velho. Se fosse full stack, eu teria perdido tudo. Bichinhos sinistros. Teria perdido fácil ali. Sai daí. Tinha essa combinação do Fosse Fernal aqui. Você sai fora, tá bem machucado já. Sigmar calls! Now! Ok, ali foi. Falta só o Trot, que não tá inabalável, felizmente. Sai daqui, imundo! Com suas bestas! Eita, pô, deu um bolo pra ele. Quem lutas ainda? Acabou. E que merece nem se usou o sopro, mas. Rapaz. Luta sofrida. Eu já ataquei eles uma vez, então eles vão subir agora. Ok. Eu perdi um piqueiro ainda, mas tudo bem. Pegar a reposição. The lady protects me. De nada, viu, Kislev? What is your behest? Agora você me dá licença, eu quero repor tropas aqui, velho. E pra isso a gente precisa ser aliado. Kislev. Aura de Quetzil. Escolar de conchas, penas. Pera. Escolar de conchas, penas e ossos. É um talismã que cerca o guerreiro com um miasma de cores. Defesa corpo a corpo mais 5, habilidade Aura de Quetzil. Vai dar um buff de defesa corpo a corpo e mais 30 de armadura também. Limpeza profunda. A mácula do imundo não mancha mais esse mundo. Sua presença vil foi expurgada da existência. Derrotou o Trote e o imundo, mais 10% de vida. Destemido, ninguém amedronta isso aí. Envolvemos fisicamente nos combates durante as batalhas. Bônus de investida mais 10%, liderança mais 10%. Ok. Tá. I have returned. Tá, pode ficar aqui na frente que você não tá em guerra com a Neferata ainda. Ainda? Bom ressaltar isso. E depois de você, Lucrezia. O cara do forte aqui que está defendendo forte. És o auditor e termina seu exército no próximo turno. E a gente vai lá pro deserto. Onde eu posso construir coisas. Estália pode seguir pro level 4, mas não precisa. Sartosa vai pro level 5. Porque tem um cara aqui que acho que vai querer te atacar, então é melhor a gente estar preparado. E passe. Do not appeal to my better nature. Mas estou bem engatado esse ano já no curso de dublagem lá. Eu sei que não vai dar pra começar a carreira esse ano, infelizmente, né? Porque tem que fazer o curso de teatro lá.
Mas tô engataraço no curso de dublagem, tô me divertindo pra caralho. Como eu nunca me diverti em TI, pra ser bem sincero. Então vamos ver aí até onde que vai isso. A parte boa é que eu posso treinar em live essas coisas de dublagem, porque um dos exercícios que o Wendell fala, que eu tô fazendo curso do Goku, é pra você ficar treinando falar as coisas em voz alta. E eu faço isso basicamente em live há 4 anos. Né? No YouTube, live, no caso. Então eu nunca tive esse problema de ficar falando alto pra falar, interpretar alguma coisa. Eu fico fazendo roleplay direto, vocês me conhecem já. Já viram jogando RPG? Então é ótimo pra praticar. Belacor chegou por trás ali, pegou a Morgan de jeito. Ok. Arthos, você vai para lá em cima também. Que eu acho que vou precisar de ajuda ali na Fossa Infernal. Embora eu acho que eles só estão com a província de Karakadgak e Fossa Infernal. Então tá tão sinistro quanto eu suspeitava. My path is clear. It shall come. Vem pra cá, porque aí a gente já fica na terra do Império ali e repõe o que falta. My steps are guided. Pro global não vai dar tempo. I will marshal the men. Você vem até aqui. What does the Emperor bid? By Sigma's right. Mas bizarro o negócio lá do embargo. Os ogros é a última coisa que você pode mostrar, sendo que a gente tem os jogos desde o Warhammer 2, né? É meio estranho isso. Mas enfim, tem que seguir as regras. Mas é bem estranho. It is time. A dicção algumas vezes some, é exatamente, por isso que tem que treinar, velho. Moving off, we march. Moving off. Pera, alguém subiu de level aqui. Bronzino. Coloca. Estimular crescimento. Ready! This will bolster the nation. I will marshal the men. Ok, Lucrezia já mexi. Você vai ficar recrutando. Exio Auditore da Firenze. Venha para cá. Yes, my lord. A gente já passa qualquer coisa, baixa nesse loop aqui. I'll ignore that. Ok, ele falou que vai ignorar isso. Ele já é a mesma coisa que se quiser me atacar. Stalia. To the provinces. Esse cara aqui eu não vou recrutar mais nada, não precisa. Eu preciso de território. Pra onde eu vou libertar a Karakadgak aqui? Vamos melhorar esse negócio aqui, não tenho onde gastar mais dinheiro. Vou libertar a Karakadgak ali em cima pra gente ganhar mais um aliado que conta com o caos, né? I am a soul king. No. No, Boris. Boris. E aí, Fritz? Só recebeu uma notícia boa hoje? Você quer outra notícia boa? What does the Emperor bid? Não sei se é a mesma, mas. Teclas. Olha esses exércitos, mano. Caraca, se me emboscar eu tô fudido. Ok, não tô tão fudido assim. Tá, tem muita abominação no Fosso Infernal e eu não tenho anti-grandes nesse exército, né? Porque os ogros aqui, o único que tem anti-grandes na verdade é esse cara aqui, não é? Não, nem esse. É, todos meus ogros são anti-infantaria, e as abominações são tudo anti-grande. Ou seja, elas destruiriam todo o meu exército aqui, porque ele é totalmente focado em ogros e cavalaria. Então eles vão recuar. Aí sim, véio, finalmente vamos ver esse PC Gamer aí. O exército recua.
not appeal to my best. What could you possibly? Repans de Lyonnais. Mano, onde estão os últimos exércitos dos Guerreiros do Caos? É a pergunta. Os caras simplesmente desapareceram do mapa. Eu tô lá nos exércitos do caos já. Os caras estão com 4 cidades e estão recrutando a abominação do Fosso Infernal a preço de banana, né? Aí fica fácil. I will marshal the men. Mas tem a ver com os marcos deles aqui em cima. Muito provavelmente. Tá, a gente consegue atacar esse cara que tá em marcha aqui. Não, you failed. Praise Sigma. Fazer o seguinte. Now. Vem pra cá. Ataca aqui. Tá incontestável, não morre ninguém. To battle. The Empire. The Empire. To the provinces. Você já alcança Jotraken ali, hein? Que eu poderia acampar com você. Yes, a sound plan. Lá tem um exército pequeno com heróis, pelo que eu lembro. É o que atacou junto ali, né? Elmo da Fortuna, um elmo de Ithilmar e Ouromar, coberto de manuscritos rúnicos e entrelaçados que formam uma prece pela proteção de Azurian. Armadura mais 4, defesa corpo a corpo mais 4, resistência física 5%. Malakai, vamos colocar aura de liderança. Vou atacar esse Jotraken ali. Que a gente já tenta libertar Krakadrak. Tá lá. Talismã da proteção. Dizem que esse dispositivo talismã prateado preso a uma corrente repele golpes fatais e flechas certeiras vez ou outra. Resistência global 6%. Opa, peraí. E aí, Thanatos? Feliz ano novo, velho. Tá passando comigo? Pra dar boa noite e dizer que tô vivo. Cara. Ainda bem que você tá vivo, né, velho? Tudo bem, mano? Como é que você tá? Cruzado eu já li, não precisa ler de novo. Vamos colocar. Esse daqui. Mago, coloque. Ferir. Malakai, aura de liderança de novo. Goldkick Felix, coloca a ordem pública. Seu último ponto. Se bem que. Põe mais vida. Eu poderia ter colocado aqui também. É muito ponto pra pouco. What does the Emperor bid? Pouco. Quer dizer, muito skill pra pouco ponto. Lucrezia. Damsel. Lucrezia. 50% exato, eu não confio. Então vamos ficar com 54. Ok, próximo turno com certeza você alcança a fossa. The lady e a fossa deve estar com uma guarnição sinistra. 3 abominações da Fossa Infernal, 4 morros da Praga de Sensária, 2 pragas pistosas, 3 corredores letais, aqui atrás não consigo ver. Tá, Exio. Vamos atacar esse loop aí. Eu quero ver minhas unidades novas, então vamos lá lutar essa batalha, só pra ver. O que é isso? É coisa de vaga, quem vê currículo. Tá, cavalaria vem pra cá. Vocês, meus templários, ficam aqui pra dar uma boa olhada em todos vocês. Esses aqui são os cavaleiros da Lança Justa, que são praticamente o visual dos templários, que deve estar aqui no meio deles. Esse cara aqui, por exemplo. Esse cara aqui é um templário. O templário, esse aqui é a versão desses cavaleiros de Edmita Nomada, que é aqueles que tiram status de morto-vivo dos caras. Bonitinhos.
E aqui agora nas infantarias nós temos. Tem. Aí tem que ficar aqui. Awaiting orders! Aqui temos nosso Templário de Mirmidia, né? Senhor de Exército. Com o sol aí no peito. Símbolo da deusa. As Irmãs da Fúria, nossa infantaria antigrande aí religiosa de Mirmidia. As montantes já conhece, nada demais. De novo só tem essas coisinhas. Fica aqui vocês. É um campo bem aberto para artilharia isso aqui. É assim que eu gosto. Pera aí. It is a reckoning! Victory will be ours! Ok, seleciona toda essa galera aqui. Seleciona grupo 2, posiciona a infantaria. Yes, my lord! I, as your command! They have wronged us! Understood, lord! Slay! Olha atirando aí já, Caião. Colocar todos os cavaleiros aqui, ó. Mas tá bonito essa cavalaria aqui, hein, velho? É muito cavalo. Tanto cavalo que o chão até treme. Talvez esteja jogando com a Bretônia. Morteram um pouquinho mais chato. Pode ir pra cima, velho. Ainda não temos alcance pra atirar em ninguém. Só o canhão normal que pegou. Tá agora bonitamente e de forma sincronizada. Vamos cada um para os seus devidos alvos. Eu sei que tem uma larbadeira aqui no meio, mas eu não dou a minha. O importante é o efeito cinematográfico. Das florestas, a ordem da cavalaria, da lança justa, avance sobre o inimigo. Quem é esse ponto perdido aqui? Um cavalo. Para nossa infantaria chegar. Os caras é bem ignorante esse cavalaria aqui, velho. Vai lá, Templário, pra linha de frente. Ainda tem esse buff em área que eu esqueci de usar. Quick march! Send us out! Formation march! In the name of the twin-tailed comet! For order! Forward! Cadê as irmãs lutando? Orders! For order! To battle! Essa artilharia de canhão aqui. Essa aqui é a animação das dançarinas elegantes? Acho que não, porque elas usam armadura muito pesada para a animação. Tirando as costas desse cara aqui, ó. Aí pode tirar ali, ali, ali. The ground quakes. Attack! Preparar mais uma carga de cavalaria aqui. Vou mandar os templários na frente pra eles conseguirem dar buff pra galera lá depois. The Empire endures! Strike them down! At speed!
Go! Taking that position! Yes? Cavalry ready! Sigmar calls! É, agora acabou. Bata nele, gente. Cara, que estandarte só deixa o cavalo fazer trabalho. Não tem como fazer nada. Então, acho que a gente ia ter que perseguir porque não vai sumir todo mundo. Então deixa os caras perseguindo aí. Bata de cavalo. O exército aqui tá forte, velho. O exército aqui não era tão fraquinho não, que a gente enfrentou. Só a cavalaria chegando ali com tudo já deu um arregaço nos malucos. É que o exército é bom pra derrubar monstros, né? Toda a cavalaria aqui é anti-grande, os lã tem muito anti-grande das irmãs da... É, da Fúria. Fica sinistro. Como foi o Dota hoje, a maldição continua? Cara, olha, continua bem difícil. Hoje eu consegui ganhar uma. Então, só pra não falar que ela avançou nada, mas caralho, tá impossível o negócio. Ih, ó, tem um negócio que eu não usei aqui, ó. Duas, na verdade. Um com o ataque dela da esmorecida e o outro que aumenta a liderança. Beleza, vamos pegar aqui a reposição. O barco tem que fugir ainda. Onwards! Mas olha só, vocês estão fugindo no barco de Rei da Tumba? Que isso, velho? Ih, olha lá. Eu falei isso, você baixa nos mercadores e tem esse efeito negativo aqui por causa da. Do comércio, é complicado isso aqui, velho. Afeta muito minha renda. Eu só afundei um, o que que apareceu que afundou duas? Praise Sigma. Bom, sei lá. Fica aqui em Sar. Não, ataca de novo pra subir os caras e depois eu volto em marcha pra ir pro exército. Onwards! By the Comet, by Sigma's right! Beleza. Seu cavalo é só level 6, né? Então eu vou colocar no Chaos Bane, não, pelo amor dos deuses. Esse daqui, mais velocidade e velocidade investida para cavalaria. Aqui pode colocar a bênção da deusa, mais 15% de investida. Com uma armadura bem polida e vestes brilhantes, o templário bate rápido e mortalmente. Você também vai colocar uma dessa. Beleza, e esse dinheiro agora vai ser gasto aonde? Aqui pro level 3, rendos fronteiriços level 5. E acho que é isso. O resto como foi mexido já, né? Eu posso voltar a montar o exército desse cara aqui. Ele vai ficar parado um tempo ali, eu vou puxar pelo global mesmo, que der. Peguei umas guardas republicanas pra começar. Eu só não muto os irmãos porque às vezes eu gosto de dar risada, velho. Os caras pistola por muito fácil, velho. Acontece nada no jogo, os caras tá puto, velho. Peguei um hoje pra jogar lá numa partida, essa foi que a gente ganhou, felizmente, né? Mas o cara tava jogando de Tusk, né? Tinha um Tusk e um Slardar no meu time. E são dois heróis que tem bastante mobilidade, né? Porque o Slardar ele compra aquela adaga de teleporte, então ele consegue chegar na teamfight primeiro, e normalmente ele que starta. E o Tusk também tem aquela bola de neve, então ele chega atropelando todo mundo. E aí... Tipo, a gente lá no... Vamos supor, a gente tá lá no mid, o time. Aí os caras falam, ó, vamos ali no top matar aquele cara. Falo, beleza, vamos lá, velho. Aí o cara já chega, velho, bola de neve, sem visão, sem nada. Se joga no mid 5, morre e começa a gritar. Falei, oxi, meu filho, nem com o teleporte eu chego perto aí, velho. Tem que segurar um pouco a emoção, velho. Warhammer 3 chega quando? O Warhammer 3 lança dia 17 de fevereiro, tá? Manada do Kaoru destruída. You cannot begin. You cannot begin. What could you possibly have to? Tu vai jogar qual raça? Não sei ainda, mano. Provavelmente Katai. Tribo Chifre Rubro que atacar Kislev. Vamos ajudar, né? Nem sei onde eles estão, mas vamos ajudar.
Tá, você, melhor esse inquisidor aqui, coloca esse porco da corrupção. Que o caos está por todo lado. Porque eu já vou começar a repor tropa já. Né? É, top. Fabrinzo, nosso Papai Noel. Você já alcança aqui Caracada Drac, mas vamos acampar um pouco antes. Pode ser aqui mesmo que você já alcance daqui. Só pra você ficar full. Sim, um bom plano. O que o Emperor pede? Let us move. Indo pra cima desse cara aqui, velho. Lucrezia. Vamos cercar aqui e tentar construir umas torres de cerco. Caramba, 4, embora acho que nem vai dar. O mapa é aquele sinistro lá, né? Quase certeza. Não, mapa normal, então dá pra lutar. Vamos lá. Se fosse mapa sinistro, eu ia tentar construir torre de cerco, mas acho que esse aqui eu consigo ganhar. Ah, não é a Jaina, né? A Crystal Maiden. Nessa temporada atual. Tá, meu dragão vai subir aqui. O sacerdote é Lucrezia, deve conseguir ganhar de boa. Você espera aqui, vem pra cá. Handgunner! Mas consigo destruir uma torre ali. Swordsman! Ai! Acho que até um dragão isso, velho. Prince of Alfwa! Organ Gunner! Talvez seja melhor você tirar essa aqui, porque essa aqui provavelmente a gente conquista bem rápido. Vai, dragão. É, vocês vão ter que se esconder bem pertinho da torre aqui. Senão vai dar bosta. Na verdade vai dar bosta de qualquer jeito, porque tem as garrapeche ali atrás. Vou ficar bem colado aqui. Vai vir invocação. Só as larvas dele aqui cuidando. Essa Lucrezia não tem vida, parceiro. Dá uma segurada aí, jogo. Olha a montanha aqui também, isso é louco, cara. Essa torre é muito forte, velho. Ainda tá em 50% isso aqui. A Lucrezia vai ficar bem quietinha aqui no canto dela. Ela vai perder a vida inteira, né? Vou tentar quebrar aquele portão do outro lado com a cavalaria ali. Essa torre virou pra gente, então não precisa se preocupar, vem pra cá. E os bucaneiros. A torre tá quase caindo aí daquele lado. Caiu agora, eu acho. Uf, um pouco de paz. Muito bom pra nascer os ratos. Deve ter mais umas duas invocações, pelo menos.
Eu queria levantar o dragão pra usar o sopro, mas vai ser meio difícil. Você vaza. Ora, bicho, como é que você tá com eles ainda? Complicado, hein? Oxi, oxi, o quê? Oi? Alô, oi? Não sei o que aconteceu aqui, velho. Sei que os caras meio que abriu, mas não abriu o portão. Mas vamos lá. É o portão de Schrödinger. Ele está aberto e não está aberto ao mesmo tempo. Aqui. Longe da praia com incensários. Olha isso aqui, mano. Se vocês conseguissem passar aqui, era só conquistar o bagulho e pronto, a gente conseguiu entrar na cidade. Ai não, o bug não deixa. Colocaram um rato aqui agora. Os montantes ele também é loucaço, conseguindo entrar e estão ali se matando. A praga não tá ativando nenhuma torre, se a cavalaria ali já tinha morrido. Volta batendo o portão antes que essa abominação vire pra você. Vou tentar pegar as catapultas agora. Se bem que ainda tem esse monte da praga aqui, vai deixar eu ir lá. Né? Melhor cuidar aqui primeiro. Eu já tô quase sem infantaria. Ixi, adeus canhão, ativaram uma torre aqui na direita. Ele colocou esse perdão a vida inteira na pra torre. Show us the foe! Shields up! Deixar os pingar dele pra tirar na abominação. Vou levar a Lucreza pra cá mesmo pra gente dar uns debuffs nesse rolê. Se vira. Deixa eu ver uma abominação aqui no portão. E eu não consigo destruir o portão. Eu sei destruir mais rápido atirando nele que batendo nele. Agora atira no portão. Os dois. Vai lá gastar a munição de vocês. Nossa, foi pra morrer.
Deu certo, toda a movimentação do mundo aí. Levanta voo, dragão, levanta voo! Levanta voo, pelo amor de Deus, velho. Cadê o botão do Warhammer 3 de levantar voo? Ele não quer levantar voo. Levanta voo, inferno! Pelo amor de Deus, dragão. Dragão, você tem duas asas, bate elas. Você tem duas asas, bate asa. Bate asa. Meu Deus, ele não consegue, ele não consegue. Aí, espera ele fugir. Oh, meu Deus. A destruição de portão mais gentil que eu já vi. Tá, vamos aproveitar que a gente tá aqui agora, dar uma furada com esses caras aqui. Onde você tá indo, cavalo? Cavalo, onde vocês estão indo? Onde vocês estão indo? Onde vocês estão indo? Onde vocês estão indo? Meu Deus. O cara foi se matar fodamente ali. Vocês estão todos aqui, velho? Vem pegar o portão, velho. Swordsman! Shields up! Form a ring of steel! Form a ring of steel! Então, vou dar um debuff aqui neles. Vou ter que descer os espingardeiros junto com esse cara aqui. Tem que trazer minha artilharia no melee, porque eles são anti-grandes. Porque senão meus caras não vão aguentar ele não, velho. Chumbo na mobinação ali, gente. E achar no prédio. Sai, caralho, pelo amor de Deus. We are Sigmar's heirs. Swordsman. Yes, general. Yes, sir. Quickly. Ready for war. Your orders? Eu acho que o dragão morreu, pra variar. Não, tá aqui. March. Alfred. Lucrezia talvez morre. Tá sendo mais focada que o mundo aí. E a abominação teve a sorte de encher a vida ainda. Ela não me larga, ela não tem. É só aparecer na tela que os caras começam a focar ela. Aí, é mais um que conseguiu encher a vida, velho. É muito cagado, velho. Perder esse game. A menos que eu consiga pegar o meio. Suficiente para pegar o meio. Talvez fazer essas duas artilharias aqui correr deles. Vai ter que ser essa abominação infernal. Uma caiu. E tem uns matadores aqui também, ainda que estão na treta. Tá, meu dragão voltou também. Chega aí que vai ser útil. Espera aí que eu já vejo o chat que o negócio tá louco. Formation match! Perdi meu general, mas o senhor dragão ainda está em luta. Tá, o meio tá ficando pra nós, hein? Vai ter uma abominação vindo aí. Tô ficando contra o relógio agora. Standing by!
Saiu duas abominações. Foi metade. Rapaz, vão ter que me pagar muito bem por esse contrato aqui. Se bem que pagaram bem, até. Ah, na verdade não foi tão bem assim. É um contrato mais barato que eu acho que eu peguei nessa campanha inteira. Suma daqui, engenheiro. A cidade é nossa agora. Peguei, já era. 3, 2, 1. Acabou! Sabia quebrar outro portão e ajudar a gente, velho. Acabou, hein? É, sai fora, velho. Você tá louco, velho. Ok, vamos ocupar aqui. Mighty Conquerors, mercy. Por enquanto, vamos deixar Luigi cuidando aqui da cidade. Ou melhor ainda, né, velho? Vai ser o Luigi. Oito, que isso? Ah, tá. Não, eu vou ficar com a cidade. What does the Emperor be? Melhor que o Luigi? Só se for. Uau, Luigi! Pronto, melhor é o Waluigi aí. Até a Lucrezia voltar. Fossa Infernal, pode deixar esse negócio aqui. Tira esse daqui. The nation calls. Pega essa guarda republicana aqui de gente grande. Esses Braganza Besiegers de arqueiro. Pode ser esses elfos aqui também. E tira esses caras aqui. The Empire. Como é vocês comparado com a Guarda Republicana? Era bem melhor. Então pego. Só dá pra pegar duas. Aí tá bom. Importante que a gente tirou o Fosso Infernal deles, agora é só pegar as outras cidades aí e acabou essa galera. Exio. Exio, nós temos que ir aqui atacar. Ocupar, saquear ou devastar 5 votos por ser no rei da tumba. Pra ser bem sincero, eu nem sei se tem 5 votos aqui, porque eu acho que os anões passaram o carrinho em todo mundo, né? Mas vamos lá ver. I will marshal the men. This will bolster the nation. To strengthen the empire. Yes, a sound plan. Yes, a sound plan. Eu tenho uma outra missão pra declarar guerra na Legião da Cova ali. Mas pode ser feita depois. Ok. E eles do caos fazendo paz com o Golden Magus que tá lá na lista. Eu não acho que eles estão tão longe assim, viu? Mas só pode estar vivo os exércitos de Nagarondi mesmo que veio do caos. Que aqui eu não tô vendo nenhum. Yes, my lord. Só pra cá. Você pode. Na verdade, não faz nada ainda, não, porque provavelmente eu tenho que gastar dinheiro com a Lucrezia. F-
Fabrins, vamos pra Kakadrak. By Sigma's right. Pick up the pace. Não sei como é que era Kakadrak consegue morrer tanto pra esses esquemas sempre, velho. Krakadrak para Krakadrak. Gift. Krakadrak. Krakadrak. Vai ser tão estranho jogar Warhammer sem meus mods. É, ou eu podia ter feito isso, mas. Praise Sigma. Enfim. What does the Emperor bid? Now? It is for the best. It is for the best. Vamos em emboscada ver se eu pego esse exército. Exil. Vem pra cá. Aonde tem Rei da Tumba aqui ainda, velho? Só tem Numas. Acabou danado, pode pegar coisa pra batalha. Essência física. Para todo mundo? Sim, meu senhor. É. O que apareceu aqui então? Assign unit. Sei lá. It is time. It is time. Agora é hora de caçar zumbi. E aqui no Aluid. A gente vai colocar agora, deixa eu ver. Mais uma guarda republicana. Inclusive isso aqui é bem. Tem mais liderança e menos vida. Então não é melhor que a Guarda Republicana. E tem menos entidades também. Que mais que eu posso colocar? Ah, esse daqui eu perdi mais 6 turnos para puxar um desses aqui pelo global, vai ser difícil. Então é melhor construir aqui. Mirmidens, já fiz 2 marcos seu, né? Então vou produzir essa olaria aqui. E esse aqui para ganhar dinheiro. E acho que é isso. Nossa, minha renda está 6969. Nice. Very nice. Guerreiros do Caos destruídos. Agora a chance do Arkham chegar aumenta, hein? Eu quero ver a cutscene daquele lindo antes do Warhammer 3. Onde está ele? O Tegote voltou. Entrou em guerra com a Neferata ou já estava, pelo visto? Meu Imperador Karl Franz ficou puto que os elfos de Laurelorn pegaram alguns territórios do Império e já foram lá e pegaram tudo, em um turno. Só falta a floresta. I have seen your death. You know of my power. You cannot begin. Ih, rapaz. Só pilharam, não pegaram a cidade. Eu já praticamente destruí a facção deles. Ok, vem pra cá. On march. Você pula, Fabrinzo. What does the Emperor bid? Vou tomar uma atenção aqui porque é região congelada? Passagem na montanha. E aqui é região congelada. Vem até aqui que eu preciso repor. Senão eu vou chegar em Krakavsvak e não tem exército. Mais uma vez foi tegolado, né? 52%. E eu não consigo acampar.
Sempre bom, então vamos avançar de novo. Harold ataca aqui o trote. Correu. Moving off. Exio. Quantos dados você tem? Numas 3. E eu preciso pilhar 5. Então não vou conseguir fazer. By the comet, Sigma compels us. Aí é triste. Yes, a sound plan. Let us move. Honor to your ancestors. Essas tropas aí, bonitão. Opa, mas tem os seguidores de Nagash ainda, então tem 4 povoados. 4 povoados pra ir atrás. Louco, o cara tá rico. Agreed. Pacto de agressões dessas tropas mais caro da história, velho. 5.300. E aí mais 5 mil aqui ainda de liderança. Não, mas 4 mil dá. Sure enough. 4 mil na defesa e 5 mil no pacto de não agressão. Aí você fala, pô Zang, você é mercenário, hein? Fala, ah, sou mesmo. Esse é o intuito da facção. Os fronteiriços, melhor aqui o porto. Esse daqui. Tá. Cannot begin to comprehend my 1000 por pacto de não agressão. É, né? Tá bom. Quem sou eu para recusar dinheiros? Vou pegar essa Volksgrad aqui já para ficar mais um território mais fácil de defender do caos. E Prague também. Aquelas duas cidades ali do lado do exército do caos é muito difícil de segurar. Não dá pra colocar muralha, tem um ponto específico ali que você tem um gargalo, que é o que a gente usou na campanha do Hungrim. Por que os caras não pegam a cidade, velho? Aí já destruía a facção do Trote. Mas sem Fossa Infernal ele não é nenhuma ameaça, não vai ficar fazendo nada. Artus, venha para cá. Que o Império tá loucaço ali dentro de Norsk, junto com a Bretônia. Talvez eu nem precise ir lá, pra ser bem sincero. On March! É que esses dois estão metendo louco, eu vou trazer você pra Praga. Fabrinzo, consegue chegar aqui? Vamos só pegar a cidade. Dá um turno aí pra repor. Eu já passo pro vassalo. Eu passo pra ele já, velho. Bom que já sai acampado com esse mod. Maravilha. E vamos colocar investido, embora nem vou usar investido com Malakai, né? Harold. Volksgrad. Yes. Acho que aqui a gente consegue construir os marcos, não consegue? Beleza. Vai ajudar bastante isso aqui. It is time. It is time. É, pode ser. Aí você fica quietinho aí que você tá no forte. Agora atravessar tudo isso aqui sem tomar atrição. Até aqui tá de boa.
Vou dar a partir daqui, um trechinho. O Aloide, já estamos com as 4 guardas república. O que mais que a gente pode colocar pra você? Mais canhão é sempre bom, né? Que eu perdi o meu canhão de matadores, né? 7 turnos pra eles voltarem. Seis turnos, velho. Não dá pra ficar 6 turnos recrutando. Vai demorar um bocado pra liberar essa bagaça aí. To the provinces. Impossible for man or monster. Pode melhorar esse negócio aqui, esse daqui. Sartosa pode. Faz isso daqui que depois vai dar renda. Já aumenta a capacidade de artilharia anã também. E acho que é isso. Gente, que silêncio. Vocês estão bem? Vocês estão vivos aí? Tá bom. Importante que vocês estão vivos, velho. O maldito vem pra mim, né, velho? Pô, tinha a cidade da Neferata do lado ali, o cara vem precisando de mim, velho. Vamos lutar lá pra não perder a cidade. Que eu acho que dá. Então vocês vêm pra cá. Grupo 2 vem pra cá. Front Breaker espera aqui. Take it all. Não tem nenhum projeto que tem bônus contra a grande, né? Acho que o standard deve ser o que machuca mais. Show us the foe. Calma lá, que os mordeiros já estão com alcance aqui, velho. Pegadinha do mal. Go! Sigma calls! Os caras tá um pouco ruim de predict aqui, velho. É pior que como é gás, acerta mesmo assim. Vai vocês dois pegar o trote. O cara escondeu todo mundo. Ah, é que ele pode invocar também as unidades. Complicado, complicado. Vamos lá, eu confiro meus ogros. Foi uma sacanagem, ele tava do lado de Praga ali, com a facção da Neferata, ele tá em guerra com a facção da Neferata. Ele veio pra cima da minha, velho. Ok, cavalaria apanhou um pouco ali, mas deu pra pegar as unidades, tá bom. Onde saiu meu front breaker que deveria estar brigando com o Clot? Manators! Mancham! At speed!
Ele tá ignorando completamente que o cara existe. Ele não vai pra lá. O general até morreu. Brincadeira, um negócio desse. Já era. Pior que tem que ser o exército mais difícil de montar, né? Desgraça. Até eu pegar tudo de ogro de novo. Ainda não, velho. Regeneração do trote é muito sinistro pra gente conseguir bater. Last five, meu exército totalmente de ogro. Seba. Beleza. E não precisa pegar a cidade, só pilhou. Mas ele não tem mais cidade. Até onde eu sei, pelo menos. Zeguei, eu atropelaram um vizinho que tá tocando músicas 4 da manhã é errado. Cara, só não vou falar pra você tentar, porque senão eu estaria incitando, mas. Com certeza é. You cannot begin to comprehend. Mas é pra isso que tem a polícia aí, né, velho? Caso assim de som, você pode chamar a polícia, velho, pra. O cara deve desligar o som ou abaixar, pelo menos. Até onde eu sei. What could you possibly have? You cannot begin to comprehend. Caraca, o cara já puxou 6 matadores no exército dele ali, velho. Obrigado, Neferata, você salvou minha vida. Agora, cadê a última cidade do trote? Ele não tinha cidade. Vixe, por que ele não ocupou a cidade então? Vixe, nada que ele fez agora faz sentido, velho. Filhos dos Ancestrais. Isso aqui não é... Esse daqui vai lá para Volksgrad. Praise Sigma. Yes, my lord. Quanto tempo para Lucrezia voltar? Próximo turno ela tá aí. To strengthen the empire. To strengthen the empire. Você pode colocar caça inimigos. I will marshal the men. Vou colocar pra você esses caras aqui. Desse aqui também. Acho que até estavam no seu exército já. Esses dois aqui como anti-infantaria. E aí fechou. It is time. Pô, era pra eu estar tomando atenção aqui? Águas profundas? What does the Emperor bid? É só fiquei morando desgaste Recife. What? Aí fica ruim, né? Ser um pirata. Vem pra cá. We march. Monte Kuromad. Pode melhorar esse aqui. Coloca esse daqui. Aqui em Dorf. Ih, rapaz, tem 3 marcas que eu não fiz. Faz o seguinte, tira esse negócio aqui de infantaria. E eu vou fazer esse marco aqui no próximo turno, que agora eu já gastei dinheiro. Ou eu posso ignorar isso aqui e colocar lá um marco mesmo assim. Deixa eu ver qual marco a gente faz aqui primeiro. Renda gerada 1.200. Alíquota tributária mais 15%.
Alcance de movimento, liderança, renda gerada, renda de comércio aumentada, acho que isso aqui é o melhor, velho. Lichtenberg, a província de Lichtenberg foi construída pelo imperador Sigismund, o conquistador do império. Seguindo a batalha do Passo do Fogo Negro e sua subsequente invasão ao território Império Verde, a confederação de Lichtenberg foi estabelecida brevemente depois de um estado vassalo do império, servindo como um conde eleitoral não oficial, até que a Horda Pele Verde completamente destruiu a cidade enquanto marchava sua destruição para Averland. Depois da destruição, nobres locais se juntaram para criar uma nova nação completamente independente do Império, conhecida como os Reinos Fronteiriços. A gente vai ganhar 1.200 de renda, ordem pública mais 15, vai habilitar habilidades especiais para todos os unidades de Lichtenberg, que eu acho que são os pingardeiros, esses rangers que vai liberar agora. Liderança mais 10 ao lutar contra a pele verde, munição mais 50% ao lutar contra as peles verdes nessa região. Alicota tributária mais 15%, que eu não sei se é só nessa região ou em tudo. Ataque corpo a corpo mais 12 ao lutar contra a pele verde, toda a facção. Mais 15 de relação com o Reino do Sul, que não tem mais, que é toda a gente. 3 piqueiros de guarnição, 1 Badland Ranger de guarnição. Vai desbloquear o recrutamento dos Badland Rangers e habilitar o recrutamento do Lichtenberg, alguma coisa que eu não sei o que é. Mas, enfim. Por enquanto, só isso. Você joga com Warhammer 2, qual configuração? Médio, alto? Eu jogo no alto. Mas se eu não estiver fazendo live, gravando em nada, dá pra jogar no ultra. Sem sofrimento. Nossa, eu realmente espero que o Warhammer 3 não lance na Epic primeiro, eu vou ficar bem puto. Que venha direto na Steam, velho. Sei que vai lançar dia 1 no Xbox lá também, então acho que vem na Steam sim. Você coloca ataque corpo a corpo. Ataque corpo a corpo. I will marshal the men. Vem até aqui. Moving off to the provinces. To the provinces. Você vem pra cá. Onwards. This will bolster the nation. Colocar ataque corpo a corpo. E você? Yes, a sound plan. Aqui embaixo não vai ter rei da tumba. Vamos dar um bisu aqui, como é que tá as coisas. O Golden Mago tá vivo ainda. Sigma. It is for the best. Sigma compels us. Yes, my lord. It is time. By the comet, by Sigma's right. Tem guerra com você? Você é aliado dos anões? Ah, eu até esqueci dessa merda. Vou ter que pedir para os Skavens me chamar para guerra. Mas tudo bem, mercenário é para isso, né, velho? Pera, eu esqueci meu vassalo? As ideias. Não, não! Yes, master. Yes. Nada pessoal, Numa, são apenas negócios. On march. Pode ser pilhar, né? Não sei onde vai contar os 5 assentamentos, mas já comecei a pilhagem. What does the emperor bid?
Posso ter que ir pra Krakatgax aqui também, né? Passei pra Krakatgax. Vai aqueles montões aqui embaixo, me ajuda. Usaram lá do gelo do nada na cidade do deserto. Aí a Lucrezia já voltou, né? Lucrezia. Como é que você tá no level 40 ainda, velho? Agora pode colocar esse negócio aqui. E Rentes Fronteiriços, próximo marco. Aqui, ó. Na cidade de Schittenberg. Agora faz sentido o negócio. Vamos construir então aí, velho. Próximo marco. Toranrok. Ou esse aqui. A Liga de Comércio de Akaet. Quem será que é Akaet? A Kendorf está nas sombras da Passagem do Fogo Negro, uma rota que conecta o norte do Velho Mundo com o sul. A Kendorf exerce um monopólio em toda a Terra baseado na atividade de comércio como uma região imediata, manipulando mercados e lançando subterfúgios políticos para ganhos financeiros através das sombras. Os homens de negócio. Renda gerada mais 600, ordem pública mais 10, renda de comércio mais 14% para toda a facção, bônus para a produção de recursos comerciáveis mais 14% para toda a facção e vão ganhar um pikeman e dois pistoleiros de guarnição. Tá, então provavelmente eu vou tirar esse negócio aqui, porque eu acho que eu vou ter que colocar a cavalaria, né, de Lichtenberg. Embora aqui não tenha nada ainda de cavalaria. Só os pistoleiros. Talvez será adicionado no futuro. Então acho que nem precisa. E o Marco de Tororok lá é um negócio de cidade elfo, então acho que não precisa fazer também. Tá, pode colocar aqui. I have seen your heart. Vou pegar esses dois ogros de pistola aqui. To the provinces. Põe o crescimento primeiro. Vai demorar um pouco pra fazer a cidade ficar grande. Rapaz, que marco sinistro. Dá muita relação com ela, velho. Ogros, primeira campanha? Não sei não, hein, velho. Ogros é a última facção que eu vou poder mostrar, então provavelmente será a primeira campanha. Mas no dia que eu puder mostrar a coisa do Warhammer 3, eu já vou postar praticamente um vídeo de cada facção que eu puder postar. Vou dar tipo um geral por cima de cada uma. Olha lá, gente, essa facção é assim, assim, assado, essa facção é assim, assim, assado. Aquele negócio que eu faço na DLC, né? A primeiro contato com o conteúdo. What could you possibly have to offer me? You cannot begin to comprehend. Até lá eu já espero estar mais limpo com os meus conteúdos para postar aqui. Embora eu acho muito difícil, porque eu sempre estou fazendo conteúdo novo para postar para o YouTube, né? Então sempre tem coisa acumulada. Mas terminei de editar a campanha dos Trolls hoje. No co-op ainda falta bastante coisa. O Halo 3, falta aquele Halo 3 ODST. Ih, rapaz. Olha os caras vindo puto. Tá, eu não tenho ainda como pegar a ajuda dos meus amiguinhos aqui dos anões, mas o Ex e o Auditore, ele veio pra bater morto-vivo, né? Então, tá, então aqui eu vou recuar. Recue. E vamos ver se os dois alcançam de novo. Não alcança. Show de bola. Então a gente pega um cara sozinho agora. Né, velho? Seria muito mais legal ser uma lagartixa. Fica soltando um rabo pra sair correndo. Bastante gente da Neferata aqui, hein, velho. Nossa, eu tenho que bater numa galera.
I will marshal the men. Eu posso fazer aqui. Who wishes the red kiss? Ela tá meio pensativa ainda, se ela quer declarar guerra nas pessoas. I will do as you ask. Vamos ajudar ela, a gente vem pra cá. Na verdade, quem tá em guerra com você? I think it unlikely that we will agree. Quase ninguém. The nation calls. Ah, eu compro essa briga. Se bem que eu acho que eu vou arrastar o Império, hein? Be at peace, for that is all I ever want. Ele tá de aliança militar com... All right. Os anões, eu vou arrastar o Império e os anões. Onward! Pra eles irem atrás dela ali. Our honored dwarfkin. Ué, não aparece pra gente ser aliado militar? Greetings. Tem coisa errada aí, mas tudo bem. Aí agora ataca aqui. Tropa de prata aliado. Bora. Correu a Neferata. Sigma forbids this. Não correu não. Attack! Correu a Magdalene. Magdalene? Magdalene. Vem pra cá. Traz a Lucrezia. Of the lady. So? Ataca aqui. The war. Aqui é uma briga de veras. Lutar, gente. Eu vou deixar mais controlar os dois outros exércitos aqui. Eu vou pra porrada só pelo meme. E também porque eu não enfrentei a Neferata ainda. Ok, os reforços vêm daqui e o meu vindo aqui também. Então. Vou formar uma linha de frente aqui. E aguardar. Já que a gente tá cheio de canhão. We are ready! We demand blood! War machine ready! The Empire endures! Aqui. Vocês aqui. Tá, dá pra alcançar a humanidade deles ali de boa. Vocês aqui na frente, meus heróis. Meu tanque aqui. Minha cavalaria aqui atrás pra proteger a artilharia por enquanto. Vamos lá, divirtam-se. Atire em qualquer coisa que não seja ali a... os voadores. Eu vou pegar um tiro também, vambora. Vai matando minhas tropas. Foi perto, hein? Pô, aí esse passou aqui do lado, velho. Quase. Quase. Agora vai, agora vai. Uff, nossa. Agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Agora vai, até aqui pra cima. Ai, eu desisto, foda-se. Caraca! O Gigi tá sinistro de longe aí. Sir! Standing by! Moving now! Cannon! Roger! Ih, rapaz, tem um. Tem uma esfera na esquerda. Wash! Ready access! At speed! To battle! We await your orders! In the name of the twin-tailed comet! Fight for France! Fight for our nation! Take the ground! Vem pra cá um capitão do Império. See to it! Move out! Gente, avança aí, mano. Vambora. Ajuda nós. Emperor's might! Moving now! I condemn them! Great swords! Please. Standing by! Yes, General!
Pode pegar aqueles arqueiros na frente. Great swords! Cannon! Cover them! Sir? Yes, sir! Chegou os reforços da superfície. Vou dar uma acusação nesse bicho aqui pra ele morrer rápido. Essa merda de vansfera aí. Por que mandar os homens pássaros no melee, mano? Eles são projéteis. Propício a tomar tiro, velho. Mas eu tenho um Zogro ali também, de pistola. Esse aqui tá quase morrendo. Cavaleiros em Carmine. Deixa eu dar uma força, tem que ter uma camada no cavalo. Sigmar calls! Que isso? It will be done! Behead them! Bring him to... The ground quakes! No lingering! Moving now! Go! State troops ready! Agora que tá show. Vou avançar pra cá. Pode avançar agora. For Heldenhammer to battle. Sigmar calls. The gods are defending us. Cavalo. Pode voltar pra cá. Slay the heretics! By Ulrich's wrath! War! At speed! For France! For the Emperor! Sigmar guides us! Agora ele dá um boliche aqui, ó. O tanque tá tankando tudo sozinho, velho. Espera um momento. Você tá jogando bomba em mim aí, mano? Que é isso? Neferata. Olá, Neferata. O que está aí? Um inferno, imagino. Pelo amor de Deus, não joga uma bomba aqui, máquina. Kill everything! By Ulrich's wrath! Take the ground! Quick march! E aí, cadê? Beleza? Boa noite. Só confirmar que essa máquina não matou nada, né, velho? Quase matou os homens pássaros, isso que eu vi. Na pior que o dragão foi perder mais vida. Vamos pegar a reposição. Caçador de vampiros. Então essa é tão chamada Mãe dos Vampiros. Vamos purificar todos os seus dependentes familiares. Corrupção e benefício da facção controladora mais 3 da região local. Liderança mais 6 a lutar contra a Conde dos Vampiros.
Okay. Tem agressão em circo? Tem. Então vamos atacar a praga. What does the Emperor bid? Vamos fortificar bastante essa belezinha aqui agora. Tá, tem um marco já aqui de construção de movimento e tem também a estrada, então dá pra andar bastante esse lugar aqui. Mas por enquanto eu vou deixar assim mesmo. I have seen your heart. Vamos vindo pra cá. To the provinces. Tem um exército aqui da Neferata, perto da Fossa Infernal. Vou trazer o Artus pra cá, porque provavelmente ele vai querer atacar aqui. Do not mistake me for the fool. Ou o Império vai bater neles antes deles fazer qualquer outra coisa. Que é o que eu espero que aconteça. Pode colocar aqui. Malakai, coloca no seu último ponto. Põe bronca antiga mesmo, porque não tem mais onde colocar. What is your behest? Lucrezia, level 29. Coloca. Mercenários da Tileia. Esse aqui buffa os cavaleiros em Carmine, né? Os chileanos são um povo tanto quanto estranhos. Eles são conhecidos por lutar até o último das razões de continuar lutando. Seus ideais são seu capitão. Não, pera, eu li tudo errado. Conhecidos por lutar pelas razões mais incomuns, né? Seus ideais, seu capitão, seu regimento, a sua bolsa e uma pintura. Então tá. Então vai buffar os cavaleiros em Carmine com mais 5 de ataque corpo a corpo, mais 5 de defesa corpo a corpo dos pikemen e spearmen, e mais 5% de força para todas as unidades de crossbow do exército, mas também aumenta a manutenção de algumas. I have então returned. Talvez eu troque tudo por crossbow no seu exército depois. Teslon. The Empire. Opa. Landfolk are weak. Outra com os vampiros. Uma passada aqui pra ver como é que tá aqui. Sigmar compels us. What does the Emperor bid? Tá, agora o Wes ataca esse cara aqui. Sozinho não vai correr. Vamos lá, aqui agora dá pra ganhar. Ok, então todos vocês e vocês aqui na esquerda. Vocês vêm pra cá, você no meio. Na real, acho que vou colocar vocês na direita. Vocês aqui. Grudge! Let the vengeance begin! Eu que apertei 3 no jogo, mas tudo bem. 3. Aí 4 aqui. General aqui. Cavalaria, a gente sai correndo pra cá. Os anõezinhos, tadinho. Vai chegar 5 unidades aqui, que vai morrer em 2 segundos. Mas vai lá, velho. Boa sorte, Krakadrak. Olha que legal. Krakadrak é uma campanha que eu não fiz no Warhammer 2, que vai ficar para o Warhammer 3, onde eles realmente vão ter um desafio muito maior. Se o mod lançar lá, né, no caso. Porque eu espero que lance. Vamos tirando o Tancanute, velho, que o bicho é imortal, a gente já viu. Então chumo nele. Go! Sigma guides us! Isso aqui vai dar pra acertar ele. Eu vou esperar mais pertinho aqui, pra quando eles encostarem na gente, a gente já tá pronto pra atacar eles. E pra cá, pra cá. Pra cá.
O cachorro tá pistola por alguma razão que só ele sabe, né? Tira no teu canoço também, velho. Todo mundo, vambora. Quero essas fins de machucada, velho. Que bom que eles ignoraram completamente os anões lá atrás, né, velho? Tadinho. Até eles chegarem aqui. Se bem que não atira nele não, velho. Não tá dando bom, velho. Tá nem dando dano. Aqui. Preciso ter que dar uma volta maior aqui, velho. Vem pra cá. Preciso ir pra cá, vem pra cá. Meu paladino ficando preso de novo, pra variar. Tirando esse maldito, velho. Inclusive, deixa eu agora usar isso aqui de vocês que eu esqueci de usar outra vez. Wielder of the Winds! Scython, hear me! Vem pra cá. Tá investido aí nas costas deles. Nossa, meu paladino, onde ele conseguiu ficar? Ali que os anões estão chegando pra ajudar. Attack! We serve France! The Empire is yours! Charge! Get down! O Capitão Canute ainda vive. Great swords! Lathane! Cavalry ready! Now! Killers! Aye! Yes! Ready to strike! More challenge! Oh, more cool to my legs! Moving out! Posso fazer os caras pegar um canhão? I have a kink in my ass! Tem cooldown, né? Moving fast. Let's go. Sem problema, vai toda a cavalaria lá mesmo assim. Ready to smite. Yes, general. Take the ground for the Warhammer. Lafayne for the Heldenhammer.
É, Tancanos tá vivo ainda, velho. Você tá doido, mano. We obey. Nem tem tanta defesa corpo a corpo assim pra atacar, tá? Yes, General! Sigma! Adeus. Ready for war! Sigma! Time for fighting! We serve France! At speed! Eu acho que a gente tem que perseguir eles, velho. Ah, os meus heróis, eles são perigos em ficar preso. Faz tudo a rota bonitinha e eles são os únicos que ficam presos. Da minha irmã. É mais pra mouse e teclado pad, né? Então aqui, ó. Mouse com a. Mousepad com a arte do Warhammer, né? Tá aí o. Do Warhammer Fantasy. É uma batalha foda-se de anões e orcs, né? Ninguém especial que tá no pôster, mas. Muito bonitinho, né? Tem que colocar depois. Uff. Agora eu vou trocar de jogo lá. Finalmente o meu mousepad do Witcher vai ser aposentado. Maldição de tudo, Tancanute. Quem quer que tenha derrotado o ancião príncipe de Nerrecara será infectado com a febre do ouro. Dimensão da hora de liderança mais 25%. Renda de comércio das construções de... Na verdade, renda da produção dos... Eita, renda da construção... Da... Não consigo falar. Renda das construções de produção de bens de comércio mais 15% da província. É quase assim. Yes, my lord. Tá. Fugiu só o ogro, mano. We march. Yes. Agora não dá pra emboscar, então vamos pra cá. Vou colocar você no cavalo pra você participar das investidas junto com a galera, né? Escudo de Mirmídia. Guerreiros sacerdotes de Mirmídia são mestres nas artes táticas, conhecidos por todo o velho mundo. Põe isso aqui também pra você ter menos. Mais proteção contra ataques à distância. Então, de questão de streamer. Quando ela decide atacar, já era, velho. Marimburgo. Vai pro level 5, que depois tem que colocar ali a Ward level 5. Akendorf, me dá skip level 2. Daqui por enquanto não libera nada também, então. Não precisa fazer. Mostrar isso aqui em Sartosa e gastei todo o dinheiro. Já mexi todo mundo, né? Show. E no mundo tá montando outro exército ali onde eles estão. Em campo aberto o exército do Ezra é forte pra caramba, mas em cerco não sei se vai dar tão bom não. É bom que qualquer coisa o Matheus explica a lore do Bioshock pra gente, então. Porque se eu não entender nada, eu vou ficar puto. Tão bonitinho ver a máquina usando minhas ordens de cavalaria diversas. Porque sério, se você pegar pra jogar com minha coletânea no Warhammer 2, e jogar com o Império, você vai ter tanta cavalaria, velho, que se você repetir um exército igual, velho, tem uma coisa errada na sua campanha, velho. Porque tem muita ordem de cavalaria agora na coletânea, velho. Tem muito senhor diferente, muito herói. E aquela teoria maluca que você postou lá no Discord do Gregory ser um robô, velho? Aquela ali é de fuder, mas se for aquilo ali, nossa. What could you possibly have?
Não sei se eu gostaria ou ficaria puto por ser um robô. Tá, ele atacou a Grumig. A Grumig, se não me engano, o mapa da cidade. Ah, é aberto, foda-se. Tá, se eu chegar com um reforço, então bora lá. Pelo menos não tem outro Tancanute mortal nessa batalha. Ok, Anoen, segura aí que eu já colo aí, hein. Nossa, eu vou chegar bem por trás na batalha ainda. Cadê o cavalo do general? Pô, é bonitão, hein? Olha! Send us out! Sigmar calls! Great swords! At speed! For Heldenhammer! Ready to smite! I will obey! Axes out! Cannon! Axes out! Down! Sir! Yes, sir! Quickly! Ready to smite! Going! To battle! Tome-lhe. O canhão de salva num grupinho de unidade se machuca, velho. Vou mandar umas duas cavalarias pra ajudar os anões lá no front. E o resto fica aqui pra gente lutar. E tem esses Iron Guts aqui chatíssimos. Deixa eu desistir de avançar, amigo. Vai pra frente. Bufa geral aí, tá brigando. Você vem pegar esse arqueiro aqui. Estamos chegando, anões! Resistam! Pegar os cavaleiros de Nerecara ali. Os guerreiros de Nerecara. Putz, eu quero achar bicho do lado dos anões. Tem pouco aí, ajudar eles. Deixa a bicho logo, vai. Missão anti-grande mesmo. Você sai fora. Você vem pra cá, dá uma força aqui. Acabou-se. Se eu capturar esses comédia aqui, sei que vai dar, porque tem um ogro e ouro corre pra caramba. Vai dar não. É, aqui é a cabalinha. A infantaria já era. Tá, pegar a reposição. You know of my powers, but still you can. You would do well to need.
acordo comercial. É, tá bom. What could you pastel, batata e lova. Essa Santíssima Trindade.